Prezado amigo, irmão telespectador da TV Mundo Maior, é com muita alegria que estamos mais uma vez entrando nos seus lares para trazer a mensagem que liberta, como Jesus nos orientou. Tudo que nós estamos encontrando nos textos originais, com muita humildade, como pesquisador, não sou a última palavra, a ciência não tem limite, a ciência não fecha a questão, e Kardec coloca isso muito bem na sua obra Gênesis, que ciência e espiritismo sempre devem andar lado a lado. Que a ciência sem o espiritismo é capenga. E o espiritismo sem a ciência fica incompleto. Portanto, nestes dois encontros, nessas duas observações de Kardec, nós caminhamos em busca exatamente desta verdade para levar para você tudo aquilo que nós encontramos nos textos originais em hebraico, grego e latim. É um trabalho de amor à causa, de amor à verdade, de amor a Jesus, que Ele mesmo nos orientou que buscássemos a verdade. Mas antes de iniciarmos o nosso estudo de hoje, o programa de hoje, que está muito bom, vocês vão gostar, nós gostaríamos de fazer um convite a você para que nós pudéssemos juntos, você e o Dr. Adão Nonato, para que nós, através da TV Mundo Maior e a RW Turismo, juntos possamos ir conhecer o Egito e Israel. Fazermos aquela viagem que Moisés fez do Egito até a Terra Prometida, passando pelas pirâmides, Mar Vermelho, Monte Sinai, onde, na planície onde Moisés recebeu os 10 mandamentos, até chegarmos em Eilat, ao sul de Israel, e ali a gente vai subindo no mapa até Alta Galiléia. Portanto, será uma viagem inesquecível, uma viagem de cunho espiritual, e veja muito bem, meu caro telespectador, a primeira viagem de cunho espírita. A primeira viagem onde eu já fiz essa viagem sozinho, com a minha família, já fiz minhas pesquisas. Então, eu vou levar você de volta àqueles locais e ali em cada região, em cada ponto geográfico daquele onde passou Moisés e onde passou Jesus, na Bíblia e no Evangelho, nós vamos narrar, eu e o Dr. Adão Nonato, todos aqueles fatos, juntando geografia e espiritualidade. Geografia, mensagem de Jesus, doutrina espírita, todos entrelaçados para que você reencontre a sua identidade espiritual na terra de Jesus. Portanto, se você tem interesse de estar conosco, entre em contato com a rwturismo@rwturismo.com.br. Esse é o e-mail, está aí na sua telinha. rwturismo@rwturismo.com.br ou pelos telefones 3667-3506, 3664-9600 ou pelo fax 3825-1562. Todos esses com o DDD 011, que é São Paulo. Portanto, reserve já seu lugar nesta que será a viagem de sua vida. Venha conosco e vamos desfrutar a geografia mais bela, mais espiritual e mais iluminada do mundo. Nós hoje vamos trabalhar com um e-mail do nosso querido irmão Adelmo Alves dos Santos, que é da cidade de Itabaiana, no estado de Tocantins. Eu queria agradecer a Adelmo pelo e-mail e dizer a você que tem dúvidas e que queira entrar em contato conosco, passa um e-mail para a Silvia, que é a nossa diretora do Departamento de Comunicação da TV Mundo Maior, e você pode passar um e-mail para silvia.souza@tvmundomaior.com.br. TV Mundo Maior, uma palavra só,
tvmundomaior.com.br. Mande suas opiniões, mande seus e-mails, as suas dúvidas, porque, como bem coloca aqui a nossa querida Silvia Souza, agradecemos a sua audiência e todas as suas sugestões, críticas e comentários que recebemos são analisados com o devido respeito e atenção. Portanto, continue a nos enviar seus comentários, assim teremos a oportunidade de melhorar cada vez mais a qualidade da TV Mundo Maior, onde uma equipe irmanada, unida, com o objetivo simplesmente de levar a mensagem que liberta até você, terá imenso prazer de atender a sua dúvida, a sua necessidade de esclarecimento para você encontrar a sua luz espiritual. Mas o nosso irmão e amigo Adelmo Alves dos Santos, de Itabaiana, lá em Tocantins, ele coloca a seguinte observação. Desejo saber sua opinião sobre o livro Código da Vinci, principalmente a questão que envolve o suposto relacionamento amoroso que existiu entre Jesus e Madalena. Um forte abraço. Meu caro Adelmo, esta dúvida sua é uma dúvida geral. Gostei muito do seu e-mail, porque nós já tivemos a oportunidade até de falar nesse assunto aqui, mas é sempre bom enfatizar, sempre bom reavaliar, repensar e rediscutir, porque é um assunto realmente de muita relevância, porque os evangelhos, a história que envolve Jesus, é uma história muito interessante, de uma mensagem libertadora, de justiça, de amor e paz. No entanto, muitas coisas foram escondidas, muitas coisas foram alteradas, muitas coisas foram retiradas, muitas coisas foram interpostas e muitas coisas foram mal traduzidas. Daí porque ainda existe tanta desinformação, tanto desconhecimento sobre a questão Jesus de Nazaré. O homem mais, se você entrar na internet, eu acho que o maior número de acessos que existe é Jesus, nosso Cristo libertador. No entanto, é muito ainda, muito controvertida a sua história, e quando você vai com base científica pesquisar, você tem realmente muita dificuldade de saber aonde se encontra a verdade. Mas nós vamos voltar a este assunto, vamos para um pequeno intervalo e retornaremos exatamente para comentar o livro Código da Vinci, o relacionamento de Jesus e Maria Madalena. Até já.